uma casa do artista à francesa. É atualmente uma das residências artísticas mais importantes do mundo. Localizada em Mulhouse, numa antiga fábrica têxtil, a Motoko oferece um lugar para viver e trabalhar de forma permanente e acessível a cerca de 140 artistas. Faz cerca de 100 eventos por ano. O último baile de máscaras foi um sucesso. Há canadianos que vêm até aqui, asiáticos que estudam o sistema. Estamos a uma escala de 140 artistas, o que começa a ser significativo. O projeto começa a ganhar dimensão, o que nos permite chegar longe. Pierre Frankel é um artista visual que faz trabalhos como duplo e gosta de máscaras. É uma atividade económico-artística que se desenvolveu bem em toda a região, o que faz com que as pessoas queiram passar por Motoko e queiram experimentar a Motoko para os seus eventos. Jin Fan Hao exibe os seus trabalhos no Centro Pompidou e no Palais de Tóquio em Paris e na Bienal de Arte de Lyon. Há espaço, várias coisas dinâmicas que se encontram raramente noutras cidades de França. As dificuldades que enfrentamos e a aposta que fazemos é fazer com que seja um projeto duradouro e não substituir os artistas por startups amanhã, porque é isso que acontece com frequência noutros lugares. Na vanguarda da conversão de áreas industriais em centros culturais, a Casa do Artista Motoko é um laboratório de ideias que desperta curiosidade e interesse, dentro e fora de França.